Hey, this is Legenda. Con Leo Messi, bueno Leo, quedaste un poco caliente con el final. ¿Qué mirás, bobo? Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Tubarão, te amo, falcão, te amo. Ai, na brasileira, belão, outro divertido. Why you always in the mood? Me deixe, ó. Eu tô indo aí, irmão. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Tubarão, te amo, falcão, te amo. Con Leo Messi. Bueno, Leo, quedaste un poco caliente por el final. ¿Qué mirá, bobo? Anda para allá, bobo. Anda para allá. Tranquilo, Leo. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Tubarão, te amo, falcão, te amo, Erika. Tu joga pra trás, postinho. I don't care if I lose.
Bruh. Anticipation. Bruh.